Olha ali o rapaz. Eu não sei nem do que é chamado, piloto, motorista, o que conduz o... Olha lá, ó. O que conduz o metrô, me digam aí. E para quem gosta dos vídeos de metrô, que é um vídeo muito bem visto, digam qual é a dúvida de vocês, o que vocês gostariam que eu filmasse. Eu queria filmar lá dentro, né, gente? Mas, infelizmente, não dá. Lá vai ele. Ele veio por essa cabine, aí volta pra aquela ali, e agora ele vai indo sentido Recife. Acho que ele tá olhando. O que é que aquela menina tanto filma o metrô? Entrou. Esse horário já são 9 horas, quase não tem ninguém. Pelo menos daqui indo, né? Voltando, volta cheio. Ele funciona até as 11 horas, parece, que é o último metrô. Se você não for inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, deixa seu comentário aí. Eu gostaria de entender por que esses vídeos dão bastante visualização, se é pessoas que estão entrando, começando a pilotar, que gosta de ver, né? Gente, a sensação de andar de metrô, para quem anda pela primeira vez, eu diria que é um pouco enjoativo. Tem pessoas que se sentem um pouco enjoada. Para quem já é acostumado, é uma coisa normal. Ele não tem balanço, não é como um carro, não tem lombada. Até porque o trilho é reto, né? Quando ele entra assim, alguma que dobra, né? Em algum canto, é que ele dá uma coisadinha para quem tá no meio. Aí sente. Mas quem tá sentado não sente quase nada. É como se ele estivesse andando em linha reta. Quem tiver dúvida de alguma coisa, podem falar, comenta aí, que depois eu tento justificar, tento explicar para vocês. Ah, me fizeram uma pergunta sobre a pessoa que fala, né? Quem tá dentro, quem anda do metrô, sabe que tem uma mulher que ela fala normalmente, estação Jaboatão, esse trem seguirá para o Recife, estação Coqueiral, Floriano, para cada estação que ela chega, ela comunica, ela fala quando ele vai sair. Daqui a pouquinho vocês vão escutar ela fala também. E o rapaz me perguntou que são duas mulheres realmente, linha sul e nessa linha da gente aqui. E ele me perguntou quem é essas duas mulheres. Aí vai a resposta. A sério, eu não sei. Eu não tenho mínima ideia quem são essas mulheres. Gente, eu tô pra fazer um vídeo pra vocês lá na estação do Recife. Lá a gente tem um museu onde tem vários... Não é metrô, né? É aqueles trem antigo. Lá tem. Então eu vou estar mostrando pra vocês. Eu vou fazer esse vídeo muito especial porque é muito lindo cada trem que tem lá. E eu vou trazer ele pra vocês estarem vendo, tá bom? Gente, que demora. Já se passou-se 4 minutos e esse motorista não vai. Eu quero saber quem tá assistindo o vídeo. Agora eu vou pegar aí. Quem tiver assistindo o vídeo completo, fala aí, Belly. Deixa eu ver uma senha aí. Vamos lá, a senha vai ser CBTU. Coloquem ali, CBTU no comentário e eu vou saber que vocês estão assistindo o vídeo completo. Quem gosta aí de vídeo de metrô, novamente, gente, fala se vocês querem alguma coisa específica, porque tem bastante visualização. Então eu acredito que alguém está esperando algum detalhe, alguma coisa que queira ver, que eu ainda não estou sabendo. Comenta aí que eu tento fazer essa gravação pra vocês, tá bom?